apesar do tratamento, do diagnóstico, eu aprendi muito com ela. Ser mãe da Lawane foi um presente de Deus. Todo dia ela me motiva para continuar, realizar os nossos sonhos. Ela fala para mim não desistir, que ela vai estar sempre ali, de uma forma ou de outra. Se pudesse realizar um sonho dela, qual sonho você realizaria? Trocaria de lugar com ela. Trocaria. É minha mãe que me criou, né? Porque eu perdi meu pai muito cedo. Então, a minha mãe é mãe e pai. Então, foi... claro que a gente teve o apoio da minha família, mas foi praticamente a minha mãe que cuidou de mim sozinha, assim, né? E ela faz de tudo pra mim. Na hora de vir pra cá é ela, quem fica comigo é ela. Quando eu fico internada, quando eu faço químio, quando eu passo mal tem que vir pra cá, ou quando, quem faz minha comida, tudo é minha mãe. Eu gosto da gente poder ser amiga. Outubro do ano passado, nós fomos pra praia. Foi uma das melhores coisas que aconteceu. Ah, é porque a gente conheceu a praia ano passado, né? Eu e ela junto, então foi bem especial, foi legal, gostei. Depois veio o concurso que ela participou. Da ideia da peruca, a gente decidiu, eu decidi antes de entrar no palco. E eu já tinha conversado com ela, falei, mãe, talvez eu tire a peruca, né? Ela me apoiou o tempo todo. O que eu me espelho mais na minha mãe? Não desiste fácil, né, claro. E também esse carinho que ela tem, de dar o máximo. A gente sabe que nossos sonhos são maiores. E eu sei que é maior. Eu sei a força de vontade que ela tem de viver todos os dias. Quando eu olho pra ela, eu sei que eu tenho que continuar, que ela não desistiu. Ah, eu falaria que ela é uma mãe e pai maravilhosa, perfeita. Tudo que ela pode, ela faz. E vocês que estão enfrentando situações parecidas, piores, não desistam. Pega o amor, força, coragem, determinação e fé e viva cada minuto da vida dos seus filhos, filhas. Faça dos dias, das horas, dos minutos mais inesquecível da sua vida. Não deixe que o diagnóstico acabe com esse sonho. Agora eu vou pedir para você abrir o olho e fazer a declaração para sua mãe. Ah! Eu queria agradecer por tudo que você faz por mim, né? De ter deixado a sua vida para cuidar de mim. Queria dizer que eu sou muito grata e que eu tenho muito orgulho de você, de ter conseguido cuidar de mim. Você é uma mãe maravilhosa, eu te amo.